Salve rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Bem, hoje estamos com um carrinho diferente, né? Estamos com um HB20 1.6, 16 válvulas, 130 cavalos por aí, né? Automático, câmbio de 6 velocidades. Estamos dirigindo no modo manual, né? E tem esse modo aqui, ó, tá com essa... Aqui, ó. Colocou aqui, ele vai poder. Colocou aqui, ele vai no manual. Aqui, ó. Tão vendo aqui? Ó, que legal. E vamos dar um rolezinho nesse carrinho aqui. O carrinho tá fazendo 7.8, abastecido no álcool, né? A gente vai testar o desempenho desse carro, né? E vamos falar um pouco desse carro, que é um carro que eu gosto bastante, viu, galera? Eu sou fanzaço do HB20, né? É um carro que na época que eu comprei o Fox, né? Meu Fox era 1516. Acho que se eu tivesse andado no HB20, muito provável que eu teria comprado o HB20, viu? Porque de carro, um ponto de motor aspirado, eu acredito que ele é o mais forte. Não vem na cabeça agora outro carro mais forte que o HB20, não, viu? Então, meu, responde muito bem. Detalhe que ele é automático, viu, galera? Ó, tipo, não tô nem pisando tudo, tipo, é um aspiradinho canhão, né? E na época eu tava vendo, só que eu fui besta, né? Não fiz test drive nem nada, nenhum dos carros que eu tava vendo. Eu tava vendo o New Fiesta, o Fox e o HB20. Eu, como sempre, gostei de Volkswagen, né? Na família sempre foi Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen. Acabei ficando com o Fox. Não me arrependo, o carro era excelente, né? O que tinha de diferença, assim, entre o Fox e o HB20, eu notava bastante em questão do consumo. O consumo do HB20 é um consumo bom, mas o Fox era extremamente bom, era muito bom, né? Então, em questão de beleza também, eu acredito que o Fox é mais bonito, né? Tinha o Fox Pepper, aí é questão de gosto, né? Se eu fosse comprar, eu ia comprar o HB20, aquele R-Spec lá, que é um esportivinho, né? Mas o carro é excelente, galera. Excelente. A gente tá falando de um câmbio maravilhoso. Pra mim, o câmbio desse carro é melhor que o do Polo, né? Acho que as trocas de marcha do Polo é um pouquinho mais rápido, mas esse aqui é mais confortável, né? Ele aceita bem, ó. O carrinho aceita muito bem, ó. Tem um lagzinho, claro, mas, ó, quando o bicho desembesta andar, galera, ninguém segura. A gente tá indo pegar uma rodovia mexicana agora, né? Aí na rodovia é melhor pra testar o desempenho dele, né? Mas é um carro show. Tá fazendo 8 por litro, né? Eu já peguei esse carro algumas vezes, né? Do meu primo, né? Do Cláudio. E o consumo dele, galera, na cidade, ele faz mais ou menos uns 6, 7, né? Aí você fala assim: ah, mas com arco, não sei o que. Você pode ligar o ar, você pode correr, você faz o que quiser, ele faz 6, 7. Não tem jeito. Entendeu? É isso, claro, num trecho urbano, né? 100% urbano, hein? E com trânsito, né? Não é livre. Livre, acredito que ele faça uns 8, 9. É um consumo muito bom. Muito bom. Pelo conforto radar que o carro... reportado à frente. Conforto que o carro tem, né? Pela potência que ele entrega, tá ótimo. Ótimo. Tem noção? O Fox fazia, sei lá, 8 e pouco, né? Mas é show de bola esse carro, galera. O problema é que o pessoal não... o visual dele não agrada tanto, né? Alguns, né? Eu mesmo não me agrada muito. Que nem a frente dele, eu acho legal, né? Parece um bagrezinho, é bacana. Tem um LED e tal, tem parábola no farol. Um carrinho bacana, né? Bem equipado. Porém, a traseira não me agrada nada, assim, né? É estranho. Se eles tivessem trocado, que ele é como se fosse um símbolo da Nike. Se fosse ao contrário,
Seria perfeito. Já vi algumas montagens na internet, né, que fizeram isso. Mas de interior, galera, esse aqui eu prefiro muito mais o novo do que o antigo, né? O que vocês acham? Né? Tem a multimídia, o outro também tinha, mas que nem o volante, ficou mais bonito. A questão do painel, eu não sou fã de painel digital, não sou, eu gosto do painel analógico. Mas esse aqui ficou legal, né? Se vocês conseguem ver aqui, ó, no contagiro, tá vendo? Ele tem uma bandeirinha de corrida, eu achei bacana, né? E você vai acostumando com o carro, e é bem prático assim. Essa aqui é a versão, galera, é a versão top do HB20 aspirado, né? Aí, que nem se pegar a top de linha, aí vai ter o motor turbo, né? Que eu sou louco pra dirigir. Quem tiver um aí, manda mensagem pra gente fazer o teste. E vai ter mais alguns acessórios, tem negócio de faixa, tem alguns itens que é legal também, né? Porém aí o preço já fica extremamente alto, né? Esse aqui na época que o Cláudio pegou lá, ele pagou acho que quase 60 pau, né? E hoje deve estar beirando 70. Hoje em dia subiu tudo, né? Todos os carros, entrada, prêmios, tudo subiu, né? O turbo deve estar beirando os 80. Pra vocês terem noção, o Polo TSI, versão top, painel digital, tudo tá 90 pau, 91. Um amigo meu foi ver esses dias aí. 91 mil num Polo, né? Então, complicado. Mas é todos os carros, não tem que falar, ah, HB20 é caro, não. Qualquer carro zero é caro. Inclusive até os carros usados estão valorizando, né? Eu nunca vi isso, mas estão valorizando, isso é bom, né? Porque a galera tá comprando mais carro usado do que carro zero, e consequentemente o preço do carro zero abaixa, né? Porque tem baixa demanda. E isso aí, galerinha. Carrinho é show. Agora vou esperar a nova RAM. Vou esperar chegar na Rodovia del México e vamos ver o que esse carrito é capaz de fazer. Bem, galera, não sei se você tava filmando, não tava. O Sonotox tava sofrendo alguns problemas de equipe de apoio, mas vamos lá. Tava filmando assim, o cara dando certo pra esquerda, não quer sair da minha frente. Ô, filho, com licença, meu amigo. Com licença, respeita HB20. Respeita HB20. Isso, respeito. Galera, que seja o primeiro vídeo de HB20 2020 aí acelerando mais forte assim, né? Tudo bem que a velocidade é editada, né? A velocidade aqui não é real, tudo edição. Com Fox passando aí, dá saudade. É, saudade. Mas esse aí não é MSI, não.
Olha a diferença. Eita, se eu tivesse esse freio com up, tava feliz. E o freio do HB20, galera, não é muito bom, né? O do... que eu dirigia mais 1.0 manual, né? O Fernando vai empurrar o GTI, ó. Ah, se tivesse com up agora, galera. Mas o freio desse daqui, galera, é muito bom, né? O freiozinho é do automático, ele é maior, né? Então o freio desse carro é uma delícia, delícia. O do up tá longe. Fora que ele, a sensação de estabilidade é... eu acredito que seja um pouquinho melhor que do up, porque o up é rebaixado, né? Mas o carrinho é show. Vamos passar o pedágio, depois a gente volta.